E aí, o seu som é bom? Testando graves, agudos. Venha testar a potência do seu som no primeiro encontro dos paredões. Paredão que é paredão. Primeiro encontro dos paredões. Na PUC. Abre o som do porta-mala, põe a gata pra dançar. Desce mais uma cerveja que o bicho vai pegar. Vesperal de Ano Novo, dia 26 de dezembro, a partir do meio-dia. Primeiro encontro dos paredões da PUC. Carro pancadão, oh, carro pancadão. O melhor som ganha uma caixa de whisky Black White e uma caixa de Red Bull. O segundo melhor som ganha 2 litros de whisky Red e 6 Red Bulls. Inscrições na PUC Dubson. Oferecimento Dubson, Nova Skin, JR Cartões, Frangolândia, Fly Ross, Mundo dos Plásticos, Vale FM, Lojas Canindé, Pastel.com, Flores Motel, Cariri Todos e Mudanças. Informações 8816-2898 e 9925-3611. Quem sou eu? Sou boy de carrão. Quem sou eu? Que vai botando pressão. Primeiro encontro dos paredões da PUC. E aí, vai encarar?